Independente do seu partido, a gente informa. Independente da sua posição política, a gente comunica. Independente da sua crença, a gente apresenta os fatos. Independente de quem você deseja que ganhe, a gente noticia. Informação de qualidade custa caro, mas vale muito para o brasileiro. Genial nas eleições. Olá, seja bem-vindo ao Conversa com Zé Márcio, nosso encontro semanal com o economista-chefe da Genial, José Márcio Camargo. Eu sou Juliana Andrade, jornalista aqui da casa, e hoje temos uma presença e uma convidada de peso aqui para conversar com o Zé. Temos a Ana Carla Abrão. A Ana Carla é economista, head da consultoria Oliver Wyman no Brasil, e também faz parte da equipe econômica de João Dória, governador do estado de São Paulo, que venceu a prévia nacional do PSDB para disputar a eleição presidencial de 2022. Oi, Ana, como é que você está? Super obrigada por aceitar o nosso convite, é um prazer ter você aqui conosco hoje. Oi, Juliana, prazer todo meu, como sempre, estar aqui com você, com o Zé, com todos que nos assistem, para conversar sobre esse tema que tá ficando quente, né? Então, prazer estar aqui, obrigada pelo convite. Tá super quente, tá esquentando. E claro que a gente está com ele, José Márcio Camargo, que dá nome ao nosso programa. Zé, tudo bem por aí? Tudo bem. Muito obrigado, Ana, por ter aceito o nosso convite. Prazer enorme ter você aqui novamente, tá certo? Vamos falar muito sobre essa questão das eleições, sobre o programa de governo, como é que vocês estão tratando disso. Afinal de contas, na verdade, a nossa ideia é fazer uma série de programas com pessoas que estão trabalhando nos programas dos presidenciáveis, tá certo? Você é a primeira convidada, mas, quer dizer, vamos tentar montar uma série nessa direção. Então, vamos começar falando um pouco sobre isso, quer dizer, vou fazer uma pergunta bem geral e depois a gente vai tornando as coisas mais específicas. Como é que vocês estão pensando em montar esse programa de governo, né? Quer dizer, você vai ter o coordenador do programa é o ministro Meirelles, que por acaso eu fui o coordenador do programa dele nas eleições passadas, pessoa excepcional, mas como é que vocês estão pensando em montar esse programa? Quais são as linhas mestras do programa, como vocês estão pensando? Bom, Zé, de fato, assim, né, é uma missão aí, uma missão bastante importante, e estamos, Meirelles, Zeina, Vanessa e eu, né, totalmente engajadas nisso, desde dezembro, quando teve o anúncio, o Dória anunciou o grupo. Então, aqui eu acho que a primeira coisa, né, que é importante diferenciar é que, de fato, é um grupo super coeso e que está trabalhando em conjunto, né, a gente tem uma alocação de tarefas aí meio por temas, afinidades de cada um, mas é um grupo que tem se reunido toda semana para a gente discutir e convergir para levar para o João Dória, né, as nossas sugestões. Em relação ao programa, a gente já tem a estrutura praticamente montada. É claro que no momento que você começa a redigir, muda um tema aqui, muda uma questão, uma ênfase ali, mas a estrutura está já bem definida. O ponto principal aqui do programa econômico é que, na verdade, a gente não fala em plano econômico, a gente fala numa reforma social. O grande ponto, né, a grande ênfase do programa econômico do João será essa grande reforma social que a gente precisa fazer para atacar os problemas que a gente entende que são os problemas reais do Brasil, que é o desemprego, é a fome, o subemprego, as dificuldades de mobilidade social, ou seja, toda essa situação social que muitas vezes a gente coloca toda ela dentro do rótulo de desigualdade social, mas vai muito mais, porque é pobreza, miséria, fome. Essa é a ênfase, e todo instrumento instrumental econômico vai estar a serviço disso. A gente enfrentar esses problemas, trazer soluções, formular políticas públicas para que a gente tenha um país socialmente mais justo. E aí a gente tem três compromissos principais, né, que o João vai fazer a partir desse programa. O primeiro deles é, de fato, com a justiça social. O segundo, com a preservação e o respeito ao meio ambiente. O terceiro, participação popular. A gente entende que a gente precisa engajar mais a sociedade para que a gente consiga avançar nesse que é um novo pacto social. E aí a gente tem os pilares, que aí sim são os ferramentais econômicos que vão viabilizar
esses compromissos. O primeiro deles é formação de capital humano, um tema que você entende super bem e que vai muito além de educação. A gente está falando de qualificação, de requalificação, capacitação, preparar o trabalhador brasileiro para mudança que já existe no mercado de trabalho, então garantir empregabilidade. Mas, claro, educação também é um pilar super importante e prioritário aqui. O segundo pilar é produtividade. E esse é um tema que também, né, nós economistas temos batido muito nessa tecla. E embaixo de produtividade tem um monte de coisa, né? Porque, de fato, quando você fala em produtividade, vai desde a própria reforma tributária, né, a reforma da tributação do consumo, em particular, porque a renda tá no compromisso de justiça social, mas quando a gente fala de produtividade, a gente, sem dúvida, está falando de reforma tributária e a criação do IVA, eficiência dos gastos públicos, planejamento e governança do investimento público, abertura comercial, investimentos em ciência e tecnologia, assim vai. E, finalmente, a gente tem um ambiente de negócio e segurança jurídica, que é o terceiro pilar desse processo, que vem desde a revisão de marcos legais na área de infraestrutura, legislação ambiental, até fortalecimento da governança e coordenação da administração pública, fortalecimento das agências reguladoras e um programa amplo de desestatização, que também está debaixo disso, porque a gente entende que tem toda uma legislação e uma regulação vinculada a isso. E, finalmente, tem o alicerce, que a gente bota lá no final, porque eu acho que o grupo fala por si, que é o alicerce de estabilidade macroeconômica. A revisão, a volta do teto como âncora fiscal, um programa de revisão do orçamento público via revisão de gastos e avaliação de políticas públicas, que está na base e que viabiliza todo o resto que a gente, né, que a gente trabalha como ferramental para chegar a essa reforma social. Então, essas são as linhas gerais. Acho ótimo, acho realmente um programa muito interessante. Na verdade, quer dizer, como a gente tem um problema grave com essa questão fiscal, né? Quer dizer, o Brasil tem o calcanhar de Aquiles, essa questão fiscal, os economistas ficam, em geral, muito preocupados com a questão fiscal e se esquecem dessa questão de longo prazo, das reformas microeconômicas, né? Como você sabe, a minha formação é muito mais microeconômica, então eu fico aqui tentando trazer esse negócio de volta, mas antes de trazer de volta, eu vou trazer mais daqui na frente, mas é uma coisa que você falou e que eu acho que é super importante, que eu acho que vale a pena a gente falar um pouquinho antes de falar sobre as coisas micro, que é essa questão de como resgatar o teto do gasto, né? Quer dizer, o teto do gasto foi uma medida super importante, foi muito importante, gerou uma queda importante aí nos juros reais dos títulos da dívida brasileira de 2016 em diante, tá certo? E com o aumento do teto, quer dizer, o teto ficou um pouco desmoralizado. A pergunta é: qual é que instrumentos vocês estão pensando em utilizar para resgatar a credibilidade do teto? Bom, aí entra, Zé, uma ferramenta, né, um programa que hoje está adotado na maioria dos países europeus, que é a ferramenta de revisão de gastos, né, o Spending Review, que é um programa super amplo de revisão do orçamento público. E aí a gente está falando, sim, de discutir emendas de relator, de, né, discutir PEC emergencial, gatilhos eventuais, discutir a própria revisão, né, da PEC dos precatórios. Ou seja, a gente tem que partir de um princípio que o orçamento público, ele é o instrumento em que a gente tem que ser capaz de estabelecer prioridades e também de abrir espaço para essas prioridades vis-à-vis, né, toda aquela relação de gastos. E aqui, todos nós, né, Meirelles, Zena, Vanessa, eu, somos muito, muito, obviamente, sabendo que esse é um desafio complicado, todo mundo tem dono, toda linha do orçamento público hoje tem um dono, né? Por incrível que pareça, o nosso orçamento hoje está muito capturado. Mas essa discussão, essa revisão, linha a linha e definição de prioridades, no nosso entendimento, ela sim vai ser capaz de garantir que a gente restabelece a credibilidade do teto. Porque, afinal de contas, a gente tem que lembrar que o teto de gastos lá atrás, e Meirelles, né, é o pai desse processo, ele tinha um objetivo claro,
que era explicitar o conflito distributivo, que era explicitar a alocação de recursos públicos e onde é que a gente estava priorizando. Infelizmente, o que aconteceu é que, à medida que a gente foi, que essa pressão foi ficando mais forte, achou-se formas, né, de furar o teto e de impedir essa discussão. E eu acho que a gente vai precisar fazê-la, porque, afinal de contas, a gente sabe que, como você bem colocou, se a gente quer a volta de um patamar mais baixo de juros, se a gente quer a volta do crescimento sustentável, a gente vai precisar entender que o fiscal tem que ser discutido, tem que ser rediscutido, e o teto de gastos, no nosso entendimento, é a ferramenta que permite que essa discussão seja feita, e a partir dessa revisão de gastos do programa de Spending Review, que vai permitir deixar as claras e fazer essa discussão do conflito distributivo. O que a gente está priorizando vis-à-vis do que a gente deveria priorizar, tendo em vista que o social é a prioridade? Onde que a gente precisa abrir espaço? Agora, claro, a gente tem uma reforma administrativa para acontecer, a gente tem uma série de reformas microeconômicas que também a gente entende que, em conjunto, embora, né, marginalmente ou eventualmente até do ponto de vista de complexidade jurídica, ela seja mais simples do que uma reforma tributária, ela seja mais simples que uma reforma tributária, mas em conjunto a gente entende que a gente vai conseguindo abrir esses espaços e criar essas oportunidades, por um lado, de prevalecer o teto de gastos, por outro lado, de começar a dar ritmo à economia para que a gente consiga estabilizar, obviamente, né, a relação de dívida PIB, essa trajetória, mas, acima de tudo, restaurar a confiança dos agentes na economia e permitir que o horizonte fiscal seja, deixe de ser, né, essa fonte de incerteza. Na verdade, o teto do gasto tem basicamente dois objetivos, né? Em primeiro lugar, estabilizar a relação dívida PIB no longo prazo. Esse é um ponto fundamental. E o outro ponto é esse que você está falando, que é forçar o Estado no orçamento a definir prioridade. Sem o teto do gasto, simplesmente você vai aumentando o gasto, você não precisa definir prioridade. Você vai simplesmente aumentando o seu gasto e a dívida vai aumentando junto, tá certo? Ou a carga tributária, ou a taxa de inflação. Foi assim desde 93. De 85. Então, o teto tinha a função exatamente de resolver esses dois problemas, tá certo? Mas, infelizmente, quer dizer, não foi sustentável ano passado. Vamos ver como é que. Eu acho que é fundamental resgatar a credibilidade do teto do gasto. Agora, nessa questão das reformas micro, quer dizer, o Brasil, nos últimos 5 anos, foi um campeão de reforma microeconômica. Eu diria que nós fizemos aí, a partir do governo Temer, começando lá com a reforma do ensino médio, depois com a reforma trabalhista, depois com a liberalização da terceirização, a TJLP, reformas no mercado de crédito, mercado de capitais, reformas da previdência social, em suma, marco regulatório do saneamento, marco regulatório do óleo e gás, das ferrovias, em suma, nós fizemos uma quantidade enorme de reformas microeconômicas importantes, até uma das razões pelas quais nós aqui na Genial somos um pouco mais otimistas em relação a crescimento em 2020, fomos em 2021 e em 2022, é exatamente o fato de que, na nossa avaliação, essas reformas micro que já foram feitas estão começando a fazer efeito no sentido de tornar o Brasil mais atraente para o capital privado, coisa que a gente tinha perdido já há algum tempo. Então, a taxa de investimento está aumentando, tá certo? Privado, o setor público está investindo muito pouco, mas o setor privado está aumentando investimento, tá certo? Quais reformas vocês estão pensando? É necessário continuar esse processo? Acho que tem muita coisa para ser feita. Quais reformas vocês pensam em priorizar no começo do governo? Como é que vocês estão pensando em tocar para frente esse processo de reforma microeconômica, que eu acho que é fundamental para resolver o problema social da sociedade brasileira, tá certo? Bom, aqui, Zé, a gente, como eu disse, né, a gente está indo por tópicos e é bom lembrar que, obviamente, né, a gente está num momento em que a gente está reunindo ideias, algumas estamos formulando, mas eu diria que, assim, a boa notícia é que no Brasil tem muita gente, muita cabeça brilhante, tem muita gente que já pensou sobre os problemas, né? Em particular os problemas micro em cada setor, e a gente tem conversado com muita gente e temos reunido muita ideia interessante.
E aí, assim, se a gente começar aqui pelos temas, vamos começar até pela própria política social, e tem uma discussão enorme, né? A gente está com o Auxílio Brasil na rua, e tem uma discussão de se a gente não deveria começar a olhar a política social de outra forma, inclusive os programas de transferência de renda. Então, no campo social, tem desde a integração dos programas sociais, da ação social de uma forma mais integrada com educação, saúde, revitalizar o papel do CRAS, retomar ou fortalecer o cadastro único. Então, você tem uma série de ações, combate à desigualdade racial, a própria reforma da tributação do imposto de renda. Então, você tem aí um conjunto de reformas em cada um dos pilares, mas, em particular, na parte social, nesses três compromissos, né, que a gente falou, na parte social, na parte ambiental também, regulamentação do mercado de carbono, como é que a gente trata, né, o valor da floresta em pé, da Amazônia, como é que zera esse desmatamento como meta, redução, toda a transição energética, como é que se faz, quais são as regulações que podem incentivar e ajudar a acelerar esse processo. Então, a gente está justamente no momento em que a gente está ouvindo especialistas em cada uma das áreas, está definindo quais são as reformas que podem gerar um resultado palpável, tangível em cada uma dessas áreas, para justamente colocar isso, né, no programa. Mas esse é um processo que está exigindo da gente um bom tempo de escuta, de estudo, para poder reunir. Mas eu te diria assim, que em cada uma dessas áreas, na área de formação de capital humano, como você falou, teve a reforma do ensino básico, mas e a implementação da nova base curricular? Como é que ela está sendo feita pelos estados? Como é que a gente consegue mapear políticas que estão funcionando e replicá-las Brasil afora? E a implantação da nova base curricular é uma delas. São Paulo está fazendo, mas os outros estados, como é que estão fazendo isso? Então, tem em cada uma dessas áreas, empregabilidade, capacitação, quando a gente vê todo o investimento em capacitação ou no ensino técnico, ele está vinculado ao que o mercado de trabalho hoje está demandando. Hoje a gente descasou o investimento em ciência e tecnologia. O Brasil está para trás, 5G está chegando e a gente sequer tem hoje capacidade, né, de se beneficiar desse avanço tecnológico. Como é que a gente, do ponto de vista regulatório, como é que a gente consegue acelerar, fechar, né, esse espaço? Então, eu te diria assim, que em cada uma dessas áreas a gente está buscando mapear esse conjunto de medidas, muitas vezes incrementais, que juntas e de forma coordenada e coesa, vão permitir que a gente faça o que você falou aí, ter daqui 1, 2 anos a maturação de um ambiente regulatório que é muito mais adequado, que incentiva o investimento, que incentiva, aumenta a produtividade, a eficiência, para permitir, né, que o país consiga se beneficiar de situações que hoje a gente tá ficando para trás. E isso vale para cada um desses itens que eu coloquei aqui, tanto do ponto de vista dos compromissos, quanto, né, os pilares de produtividade, ambiente de negócio e formação de capital humano, e, em particular, obviamente, a parte ambiental, que a gente precisa, além de resgatar a imagem do Brasil lá fora, a gente precisa, de fato, avançar e ter um protagonismo nessas agendas de transição energética, de transição para uma economia de zero carbono e do uso, obviamente, né, econômico do nosso bioma. Bom, Ana, eu como você deve saber, eu sou um desses caras, quer dizer, eu acho que o Brasil tem uma característica muito curiosa. O Brasil resolveu investir nos seus idosos e investir pouco nas suas crianças, tá certo? Eu tenho falado isso desde a década de 90, as pessoas sempre ficam, vocês, é macho, não é possível e tal. Mas é verdade, né? Que se você pegar o investimento per capita nos idosos brasileiros, quando digo investimento per capita, é quanto é que você gasta com aposentadoria e compara com o investimento per capita que você
gasta com as suas crianças. O que, que significa o gasto per capita com educação fundamental, tá certo? E é hoje, tá certo? Eu não sei o último dado, mas enquanto eu acompanhava, era alguma coisa em torno de 9 meses mais per capita com os idosos do que com as crianças, né? Quer dizer, e um dos grandes problemas que eu vejo nessa questão é o fato de que o Brasil não conseguiu universalizar, tá certo, as creches. E creche é fundamental para, para resolver o problema da desigualdade, porque o auge da capacidade de aprendizado das pessoas está entre 5 e 6 anos de idade, tá certo? Isso é um problema biológico. Então, se você perde esse começo de vida, muito difícil recuperar lá na frente. Vocês estão pensando em alguma coisa para resolver, para minorar esse problema, pelo menos? Estamos sim, até porque, e você colocou um ponto super importante aqui, né? O efeito da creche sobre desigualdade, né, estrutural, é enorme, e não só isso, tem efeitos de segunda e terceira ordem aí, né, Zé, que você sabe melhor do que eu, empregabilidade da mulher, em particular a mulher de baixa renda, então você tem aí outros efeitos muito importantes. E sim, a gente, em particular, creche. Inclusive, assim, a gente discutiu muito o fato de que uma das coisas que, quando a gente pensa num Brasil melhor, a gente pensa num Brasil em que os pais podem ter, ou pelo menos vislumbrar, uma perspectiva melhor para os seus filhos. Então, eu acho que esse é o ponto principal, né? A gente quer uma sociedade em que, para todo mundo, você resolve botar uma criança no mundo e você tem uma perspectiva para ela que seja positiva. E isso começa, obviamente, né, na parte toda de saúde, pré-natal, mas, do ponto de vista prático, a creche tem um papel muito importante nisso, como você colocou. A gente sabe que tem um desafio aqui, né? O ponto da creche... primeiro, creche é uma responsabilidade dos municípios. É bem verdade que o governo federal tem apoiado, do ponto de vista, né, de investimentos, para que a gente consiga aumentar a oferta de creches Brasil afora. Mas tem um problema básico aqui, que uma coisa é você investir e construir uma creche, abrir uma creche. O problema é que o custo de manter essa creche, ele fica hoje totalmente a cargo do município. Então, o que a gente entende, aí foi uma das conversas, inclusive, que a gente fez com pessoas, né, que já operaram a política social na ponta, é que você precisa garantir que não só os recursos necessários para que os municípios possam ampliar a oferta de creches, mas, acima de tudo, garantir que esses recursos também apoiem a manutenção dessas creches, é muito importante, porque senão você não ganha, o problema continua como está, ou seja, você tem inclusive uma quantidade enorme de creches iniciadas Brasil afora, mas que nunca foram abertas, porque é hoje responsabilidade do município contratar as pessoas, garantir que tem a merenda escolar, que tem alimentação para essas crianças. E isso acaba, né, com a situação fiscal que a gente tem hoje com municípios e estados. Em particular, o ponto das creches pega essa questão da manutenção. Então, você precisa, de alguma maneira, garantir o apoio para que essas creches funcionem de forma adequada e atendam uma demanda hoje que nós sabemos que está desatendida Brasil afora. Mas, Luana, sabe, eu uma vez dei uma sugestão lá atrás, tá certo? E, num certo sentido, eu coloquei no programa do Meirelles, mas que é o seguinte, por que não, com esse nome, mas eu vou falar aqui lá atrás, por que não estender o ProUni para todos os níveis de ensino, para as creches? Por que não fazer isso? Não consigo, eu não consigo entender por que você começou com o ProUni para a universidade e não começou para as creches. Que era exatamente a mesma discussão que eu tinha com o senador Suplicy sobre o programa de transferência de renda. O senador Suplicy queria começar pelos mais idosos. Eu dizia, escuta, não, vamos começar pelas crianças. Tá certo? Exato, e vamos forçar as famílias a colocar na escola, tá certo? Então, o Brasil, novamente, o Brasil, por alguma razão, socialmente, prefere
Começa pelos idosos, tá certo? Em vez de começar pelas crianças. Então, pensa nisso. Eu acho que vale a pena pensar, estou dando aqui uma sugestão. Porque a gente chegou a discutir a questão de, né, de vouchers, mas a gente sabe que não vai ser voucher que vai resolver, né? Claro. Uma questão dessa escala. Mas ótima sugestão, já anotei aqui, porque eu acho que a gente precisa olhar isso de uma forma estrutural. Quer dizer, eu acho que realmente tem que mudar a forma de pensar o problema. Esse é que tem sido a minha... Eu acho que esse é um ponto importante. A mesma coisa com a questão da abertura. Como é que vocês estão pensando com a questão da abertura da economia brasileira? O Brasil é uma das economias mais fechadas do mundo. Isso claramente é um problema, gera um problema de produtividade e de crescimento. Como é que vocês estão pensando aí no programa de vocês? Essa questão... Se já deu tempo de pensar, também tem isso, que está começando o processo. Exatamente. Vamos lembrar que a gente fechou a estrutura agora, fez uma alocação de temas por cada uma de nós. Em particular, a abertura comercial está sob responsabilidade da Zeina. Zeina que está trabalhando isso e conversando com as pessoas que a gente sabe, né, que entendem e têm estudado esse processo há muito tempo. Mas está aqui dentro do pilar de aumento de produtividade, a gente tem o capítulo de abertura comercial que vai desde, vamos olhar para o Mercosul, tem que repensar, não tem que repensar, quais os acordos que a gente deve buscar e são acordos bilaterais ou são movimentos, né, unilaterais. E, obviamente, a parte toda de redução de burocracia, que nós sabemos que tem todo um conjunto, Zé, que... a gente discutiu muito e Vanessa tem, né, uma visão muito, muito boa e profunda disso, é que tem muitos problemas que nós temos hoje que eles estão no nível do processo. Eles não são problemas legislativos. Isso no campo tributário, assim, a gente até tem isso mapeado pela experiência da Vanessa, mas isso vale para quase tudo. A gente tem sobreposições de lei, sim, mas acima de tudo a gente tem processos que não se adaptaram, né, aos avanços, até mesmo aos avanços legislativos, como você comentou. A gente está há 5 anos fazendo reformas microeconômicas, mas quando você desce no nível, né, da execução, você tem um conjunto de problemas muito grande. E aqui a gente entende que também tem umas frutas baixas aqui, né? Desculpa a tradução, que dá para que a gente precisa olhar. Então, mais uma vez, aqui, como em tudo, a ideia é: a gente não precisa fazer grandes reformas. Vamos parar com essa história de privatizar 1 trilhão, zerar o déficit público no primeiro ano. Vamos fazer as coisas de forma incremental e, acima de tudo, de forma coerente, para que a gente consiga, no conjunto, ter todas essas medidas sendo alavancadas nos seus resultados. E a abertura comercial, a gente está indo nessa linha. Ou seja, o que, que dá para fazer, o que, que precisa fazer que a gente, de forma incremental, a gente avança. A única grande reforma que está no nosso programa é a reforma tributária. Até porque a gente entende que ela está bastante madura, precisa avançar e pode avançar. O resto... São mudanças que, do ponto de vista legislativo, não exigem PEC e muitas coisas que a gente pode limpar o terreno por meio, né, de tirar sobreposições, insegurança, contradições, que certamente vão gerar um ambiente que é um ambiente mais eficiente e mais seguro, inclusive, né, do ponto de vista jurídico e de contestações e dificuldades de avançar. Quando você fala reforma tributária, você está falando tanto a reforma dos impostos sobre bens e serviços quanto a reforma do imposto de renda. Isso. Eu acho que esse é um ponto importante. Eu acho que esse é certamente uma das reformas mais importantes nesse momento, que faltam ainda, exatamente a reforma tributária. E o que vocês estão pensando sobre a reforma administrativa? A reforma administrativa vai muito na linha da proposta, né, que Casari, Armínio e eu defendemos. Ou seja, a gente também não fala aqui de PEC, não fala de mexer com estabilidade. Vamos rever as leis de carreiras, racionalizar essas milhares de leis de carreiras que nós temos no Brasil afora. Só no governo federal são 300, cada estado são 100, cada município 30.
vamos racionalizar, garantir que a gente tem uma padronização do ponto de vista de políticas de gestão de pessoas. Vamos regulamentar o artigo 41 da Constituição, que rege a avaliação de desempenho e a demissão por baixo desempenho. Vamos avançar em acabar com privilégios absurdos, como férias de 60 dias, aposentadoria por punição. Isso tudo de uma forma ampla, ou seja, quando a gente fala de avaliação de desempenho, quando a gente fala de racionalização de carreiras, quando a gente fala de privilégios, a gente está falando para servidores futuros e atuais, mas isso tudo se faz no projeto de lei, a gente não precisa de uma PEC para fazer isso. Agora, claro que, a gente sabe que o ponto mais nevrálgico, que é o ponto, né, de privilégios, ele está limitado a uma parcela pequena do serviço público, enquanto o que a gente precisa é investir em capacitação, investir em tecnologia da máquina pública, investir em condições de trabalho para a grande massa de servidores públicos que estão na ponta, né, atendendo o cidadão na saúde, na educação, na segurança pública. Então, é uma reforma administrativa que, mais uma vez, ela é feita de forma incremental, porque a gente fala, primeiro, vamos arrumar essa miríade de leis de carreiras com critérios de promoção, de progressão, que estão desestruturados, você tem reservas de mercado que impedem flexibilidade e mobilidade da força de trabalho dentro do serviço público, porque cada carreira tem especificamente, né, a sua função. Você imagina que, assim, um assessor administrativo no Ministério do Desenvolvimento não pode ser assessor administrativo no Ministério da Saúde, ou em qualquer um outro. Então, a gente precisa quebrar um pouco esses silos, né? Padronizar os instrumentos de gestão de pessoas, garantir que a gente tenha os incentivos corretos para que os servidores públicos possam exercer suas funções com qualificação correta, com instrumentos de trabalho, que hoje não tem. E a gente quer avançar nessa, porque isso é produtividade do setor público, isso é a melhoria do serviço público na ponta. Então, conversa com produtividade, por um lado, conversa com mobilidade, justiça social, por outro, que a gente está falando, né, lá na ponta, ter um atendimento de saúde melhor, um serviço de educação, né, um acesso à educação melhor, e assim vai. Ou seja, a reforma administrativa, ela se faz na base, do ponto de vista de organizar o processo de gestão de pessoas. Não estamos aqui querendo mexer com a estabilidade, nem criar aí uma grande celeuma em relação a isso. Agora, Ana, uma reforma administrativa com esse teor vai ter uma enorme resistência dos sindicatos de funcionários públicos. Eu sei que você não é a pessoa adequada diretamente para tratar disso, é um problema político, não é um problema de economia, mas vocês já pensaram sobre isso? Como enfrentar essa resistência, ou isso é uma coisa que vocês estão deixando lá para o governador João Dória resolver? Não, é claro que, assim, né, isso são, tem escolhas políticas a serem feitas aqui, essa é uma delas, né, Zé? Mas eu te digo o seguinte, até pelas minhas conversas, né, de quem defende uma reforma administrativa nesses moldes há 5 anos, e já conversei com muitos sindicatos de servidor público, essas questões de racionalizar o número de carreiras, de implantar um modelo de avaliação de desempenho, de ter, assim, demissão por desempenho, claro, desde que haja espaço para ampla defesa, para que haja, né, um processo que evite aí situações de perseguição, tudo isso, os sindicatos servidores estão de acordo, eles hoje não se colocam contrários a isso. O que eles, e eu acho que corretamente, combatem é o que a gente tem hoje no Congresso, que é uma PEC que começa a desmontar as estruturas, né, do serviço público, com, por exemplo, falar que estabilidade é só para a carreira típica de Estado, que, de fato, sinceramente, deveria ser. Mas a gente não está nem preparado para fazer essa discussão. No mundo todo, é só carreira típica de Estado. Mas o que é carreira típica de Estado? Assim, vamos primeiro resolver o que está na base, que é justamente, né, essas pequenas distorções que existem e que estão, né, muito mais à mão para serem resolvidas e que hoje são consenso,
do que querer virar a mesa e fazer uma grande reforma administrativa, criar um novo serviço público, sendo que a gente precisa arrumar o que a gente tem 12 milhões de servidores públicos nesse país. Não dá para você dizer que, não, vamos começar do zero agora, daqui para frente, daqui a 40 anos a gente tem outros 12 milhões e outro regime. Primeiro que a gente não tem 40 anos aí, né, para ficar esperando ter uma máquina pública mais eficiente, que atenda o cidadão melhor e que preste o melhor serviço na ponta. Então, vamos fazer o que, né, o que precisa ser feito e que vai ter impacto já, imediato. E esse é um ponto também, assim, tem impacto fiscal também? Possivelmente tem. Mas esse é consequência. Não é essa a motivação. Né? Nosso programa, Reforma Administrativa, vem como forma de melhorar o atendimento, a oferta de serviços públicos do ponto de vista de qualidade e aumentar a produtividade do setor público. É isso. Que se vem impacto fiscal e que, por tudo que eu já vi, todos os números, né, que eu já, todas as contas que eu já fiz, deve ter, sim, mas isso é consequência. Não é isso que... tanto é que não está no capítulo de estabilidade macro, não está no capítulo de, né, de fiscal, está no capítulo de produtividade e de melhora de serviços públicos. Falando sobre a questão fiscal, vocês estão preocupados com a questão fiscal? Não tem como não se preocupar, né, Zé? Infelizmente, assim, a gente... É o nosso calcanhar de Aquiles e a gente continua... Não tem jeito. Olha... Vou te dizer que, assim, né, a gente falou da questão fiscal, acho que há uns 20 anos, pelo menos. Vai e volta. Você conseguiu fazer um ajuste fiscal razoável, a presidente Dilma veio e destruiu tudo, tá certo? Aí veio o teto de gastos, segurou. Aí o ano passado caiu o teto gasto, tá certo? A gente não consegue ser consistente nesse processo, né? E te confesso que o que me preocupa muito também é o fato de que a gente viu muita gente comemorando o resultado fiscal, né, do ano passado. E a gente sabe que esse resultado veio pelos motivos errados, né, pelos motivos ruins. A inflação ajudou, o congelamento do salário de servidor público ajudou, mas, assim, estruturalmente, todos os nossos fatores de desequilíbrio fiscal continuam aí. Então, a gente vai ter que atacá-los, a gente vai ter que enfrentá-los, porque, primeiro, congelar salário de servidor público não é solução, é o que eu digo. Isso não é solução, cria uma pressão que a gente está vendo agora, e mais, não melhora serviço público nenhum, né? Eu falo, congelar salário de servidor público não é reforma administrativa, é adiar o problema. Tudo bem, tinha que ser feito? Obviamente que tinha que ser feito. Isso aí não temos dúvida, mas isso não é reforma estrutural. Isso, do ponto de vista fiscal, o nosso problema, que é o crescimento vegetativo e a forma como a gente, né, aloca, distribui esses recursos na máquina pública, está distorcido. Inflação que, né, ajudou sempre. Eu já fui secretária de Fazenda, e, né, isso aí, como tanto que a inflação ajuda na hora que entra no caixa da receita, é uma maravilha. Mas só que lá na frente ela cobra o preço além de, né, da perversidade que é a inflação, né, do ponto de vista social. Então, assim, não tem o que comemorar no resultado do ano passado. Ao contrário, a gente tem uma trajetória aí que vai precisar ser corrigida, vai precisar ser controlada. E agora, com o teto de gastos, né, tendo sofrido o que sofreu, ou a gente resgata isso, ou a gente, de fato, tem que ficar preocupado mesmo. Muito bem, muito obrigado. A Juliana aí está dizendo que está na hora de acabar, tá certo? Muito obrigado pela sua presença, foi um prazer enorme conversar com você novamente, tá certo? Tenho certeza que nós vamos voltar a conversar ali na frente, vou tentar fazer outra, tá certo? Acho que ao longo da campanha certamente vamos ter muito para falar, tá certo? Muito obrigado, Ana, um prazer enorme ter você aqui conosco. Prazer todo meu, né? Sempre uma delícia conversar com você, uma alegria. E com certeza vamos falar mais, sim, com o Zeina, Vanessa, Henrique. Claro. Para a gente detalhar. Veja que agora já tem a estrutura, mas agora precisa trabalhar. Isso aí, tá ótimo. Perfeito, obrigada. Maravilha. Ana, reforço as palavras do Zé, super obrigada pela sua participação aí. Essa foi a conversa entre José Márcio Camargo, economista-chefe da Genial,
e Ana Carla Abrão, que faz parte da equipe econômica de João Dória, governador do estado de São Paulo, que venceu a prévia nacional do PSDB para disputar a eleição presidencial de 2022. Se você gostou desse conteúdo, deixe seu joinha, se inscreva no canal da Genial e compartilha ele também para chegar a outras pessoas. Lembrando que hoje, no fechamento de mercado, teremos a participação de Bruno Bandeira, o nosso conhecido CryptoBoy, que não vai hoje participar para falar de cripto, mas sim da temporada de balanços. É isso, pessoal. A gente se vê.